Oba! Salve, salve, rapaziada! Tudo bem com vocês? Tranquilidade? Mas é uma gameplay um pouco mais concentrada. Eu acabei de gravar dois vídeos. Um acho que não deu muito certo, não lembro. Não sei se eu vou postar. Mas super explicativo que eu fiquei falando pra caramba. Então esse vídeo aqui, talvez eu não fale tanto, porque eu tô um pouco cansado. Tenho praticamente 2 horas seguidas falando sem parar. Então esse vídeo aqui eu vou falar um pouco menos. Focar um pouco mais na gameplay. Jogar mais tryhard. Alguns recados que eu tenho que dar. Aula dia 6, aula gratuita, rumo ao Raelo. Tá? Uma aula 100% grátis. Você vai receber a apostila, vai receber uma aula inédita que nem meus alunos tiveram acesso. Então, é tudo grátis. Primeiro link da descrição, você vai entrar no grupo do WhatsApp. Lá vai estar. Vai receber a apostila e vai receber a aula dia 6 de janeiro. Ok? Fora isso, deixa o like também, se inscreve no canal caso você não seja inscrito. E se você não é membro, considere virar membro. Eu agradeço meus membros nos vídeos. Custa R$1,99, menos de R$ 2, me ajuda demais. Você contribui com o crescimento do canal se puder, quiser e gostar do conteúdo aqui. Você recebe emotes exclusivos. E à medida que for aumentando o número de membros, a gente vai colocar mais emote. Além disso, também você. No multitargo, né? O nível acima, você também entra no grupo do WhatsApp de membros. A gente vai poder trocar uma ideia por lá. Tranquilo? Mas é isso que eu precisava falar. De avisos. Como que vamos? Gameplay avançada de Jinx. Essa lane é um pouco chata. Essa lane é um pouquinho difícil. Se eu falar um pouco mais baixo, é por causa da voz. Tô descansando um pouco a voz, né? As cordas vocais. É isso. Vai dar bom. Eles fecharam exaust, né? Tá bom. Ah, deixa ele dar o dash. Não tem ignite, não. Pegar o flash dela. Não entendi esse flash, não. Vocês entenderam? Você deu dashzão pra frente, a gente só bate, né? Eu acho minha Jinx melhor que minha Vayne, mano. Não sei. Mas às vezes eu acho minha Jinx melhor que minha Vayne, velho. Derruga. Petzão. Olha o Petzão, já me abandonou. Turista. Já foi procurar o pai verdadeiro dele, que ela tá órfã, né? A tomate cru. Vai jogar bolha. É, merda, cara. Tô muito louco. Tinha necessidade de eu tomar todo esse dano. Eu avancei demais, cara. Pô, é. Foda que. Jogar com o petzão, né, velho? A gatinha manhosa. É possível que eu vou morrer, né? Meu Deus do céu, velho. É isso, rapaz. É isso, mano. Turista. Pelo menos a gente tá ganhando, né? Essa pink.
Pelo menos meu time tá ganhando ali. Vira nele. Não, não é possível que ela vai me abandonar. Não, não, não. Ela não gosta de mim, velho. Acho que ela não gosta de mim, velho. De ficar barra. Fica, velho. Passa à vontade, não. Pô, velho. Dei uma leve tiltada agora. Vou mentir, não. Ciúme, velho. Tá, mano. O cara level 3 saiu da lane, mano. Se fosse level 6, tá ligado? Pô, se ele sair da lane level 6, level 7, aí tá suave, mano. Porra. Level 3, mano. E não foi que ele foi dar um roaming, gankar e depois voltar. Ele cagou. Ele falou, foda-se. Eu dei uma tiltada agora. Vou mentir, não, velho. Vamos lá, o jogo tá bom. O time tá indo bem. Vou ter que tomar no cu aqui pelo time, paciência. Não posso fazer nada aqui, ó. É assim que a gente vai jogar, ó. E aí, vocês estão bem? Como é que tá a família? Tia, vovó. Tá da hora? Tá bacana? Ó, não me apareceu no mid. Agora eu posso dar minha cara aqui. Bem que o Lúcio ainda me sola, né? Eu não vou empurrar a rota não, só vou dar last hit aqui pra não ter que ficar muito avançado. Mas eu tô level 6. Morri. É isso. O outro ficou, ele perdeu toda a XP pra ficar aqui pra tentar me matar, velho. Não vou perder pra esse cara. Mano, eu não perco pra você nunca na minha vida, velho. Me recuso a perder pra um cara ruim desse, velho. Olha lá. Ainda vem uma Diana aqui pra me daivar. A hora jogar assim, né? Show de bola. Maluco frisando a wave. Matei. Puta que pariu, não matei, velho. Que merda. Tô raspando ali. É, ó. Olha lá o pet, é o pet. O pet, é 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 o pet. Olha lá, o cara tá frisando aí, velho. Tá frisando, mano. Ai, meu Deus. Tem nada que eu posso fazer, velho. Só chorar aqui. Não vou digitar no chat, não vou reclamar, não vou ficar xingando ninguém. Pelo menos eles ganham o jogo lá, né? Se eu ganhar o jogo, tudo bem. Eu vou ficar farmando no W enquanto a Nami tá lá. Eu só posso avançar aqui quando eu sei que a Nami tá lá. Nossa, isso é bom, hein, mano? Ó, oh, lá. Não enterrou ainda pra ele. Horrível. Derroguinha. Agora a Nami vai descer, eles vão tentar me matar. Posso ficar avançado por causa da Nami. Cuidado com a Nami. Nami, Nami, Nami.
Matei, matei. Matei porra nenhuma. Olha lá, Nami. Sei lá, cara. Só que eu devia ter ido base. Pelo menos ele tá ficando forte, né, velho? Porra, também, se eles não tivessem forte, vai tomar no cu. Sai, seu virgem! Virgão, horrível. Vai perder, otário. Ai, caralho, que da hora. É assim que você joga sem suporte, mano. Agora, olha isso aqui, velho. Eu só vou mandar o kkkkkkk. É assim que você joga sem suporte. Você abre mão de tudo aí, ó. Pega zero recurso. Eles estão fortes. Eu não vou reclamar porque eles estão fortes, velho. Se eles tivessem fraco, aí eu ia ficar puto. Mas tá forte, que boa. Eu vou ganhar. O que importa é que vai aparecer vitória no final do jogo na minha tela. E eles derrota. Tá suave. É um pouco estressante jogar assim, velho, mas... Mas, mano, eu quero ganhar, então foda-se. Quando eu lembro que eu vou ganhar, aí fica menos estressante. Pelo menos eu vou pegar um dinheiro da barricada aqui, né? Ganhar uma graninha extra. Opa, dá pra levar. Ó, se eu levar first tower, first brick... Brabo, levamos. Boa, ganhou um gol. Ah, levei a torre, show. Agora dá uma aliviada suave pra mim, velho. Agora eu fico suave, agora eu fico 100% tranquilo e favorável, mano. Posso ir base, fechar meu item, ele vai levar essa torre, eu já levei a minha, então tá suave, eu posso rotacionar. À vontade, o bot é seu. O bot é seu, meu querido. Ele deu TP na torre. Ele deu TP na torre com 1 de HP. Gênio. Gênio com J. Foda-se, meu recarinho tá 11-1. Foda-se. Tô 0-3. Foda-se. Tô 0-3 e ainda tô melhor que esse Lucian. Vai tirando. Vai vendo. Ah, não perdi a catapa, velho. Pô, eu tinha que curar mesmo. Podia ter curado. Realmente, eu podia ter curado. Vacilei, vacilei. My bad, my bad. Eu não me atentei a esse detalhe. Eu tô jogando meio no foda-se aqui, né, velho? Tipo... Tive que abrir mão de tudo, então, tipo... Ó, eu tô de spec aqui. Spectate. Às vezes, o que você precisa fazer pra ganhar um jogo é nada. Aí o cara tá pegando blue ainda, velho. Vai tomar no cu, velho. Os cara faz duo Yumi Recarim.
F. Mandar um F ainda pra ele. Gasta o flash aí, otário. Gasta o flash aí, otário. Ah, tá na ult. Não é nada. Minha ult vai chegar aqui, vai só pra comemorar, ó lá. Toma. Aí, ó. Assistência. Assistência. Mata aí pra pegar assistência. Nossa, dá FF aí, rapaziada. Vai. Esse jogo acabou, mano. Esse carinha tá gigantesco. Ó, peguei assistência. Tá vendo? Carreguei esse jogo. É assim que você joga com o suporte que não fica na lane. Não faz porra nenhuma, velho. É sério, você não vai fazer porra nenhuma mesmo. Bem, eu solo ela, hein? Não, com a Nami não. Vou vender isso aqui pra fechar a bota. Nossa, tô com fome, velho. Muita fome, preciso comer. Ai, ai. Bateu a fome braba agora, hein? Puta merda, bateu uma fome violenta aqui, velho. Meu Deus do céu, eu quero comer 3 mendigos. 3 mendigos. Maluco. Coração. A gameplay aqui tá suave, né, mano? É, puta gameplay avançada, o que vocês estão achando aí? Joguei demais aqui, carreguei. Caçadinho de manopla. Meu caçadinho tanque. Chora pro meu caçadinho tanque aí, ó. Uma kill. Peguei a kill. Pô, me dá uma kill, caralho. Eu errei as duas ulti. O KDA ficar bonito. Pronto, acabou o jogo. Com o Heraldo pra dançar. Aí, ó. Dança, dança. Chora. Carreguei, foda-se. Carreguei. Vai falar. Comenta aí se eu não carreguei esse jogo. Porra, eu vou honrar quem? Eu vou honrar... Vou honrar o Recarinha, assim. Eu não honro nem fudendo. Vai tomar no cu. Ai, ai. 3k damage. Chora pro meu dano. Tamo junto, rapaziada. Esquece de deixar o like, hein? É nóis.